Fala aí, galera, aqui é o Seb Flores, tá? Mais uma transmissão para o canal Games e Games.
Bem-vindos a Hollywood. Prepare-se para atacar. Selecione o seu herói. Olá galera, alguém ouvindo? A justiça! Eu sinto em você a mesma raiva que consumiu seu irmão. Não somos nada parecidos. Uau! É sempre hora de acertar as contas em algum lugar. Alguém pode curar aí com a Mercy? O ataque começa em 30 segundos. É hora de agir. Oiê! Vamos provar nosso valor. Show. Em batalha! Beleza, brother. Abrace a tranquilidade. E aí? 5... 4, 3, 2, 1, vem galera, cadê vocês? Brincadeira, cara. E aí? Tá bem. Ó. Brincadeira. Porra, não tem internet, não joga, maluco. Não tem internet, não joga. Viajando para Eichenwald. Ai, meu Deus do céu, é muita sorte. Prepare-se. Tem alguém ouvindo aí? Selecione o seu herói. Tem alguém ouvindo aí? Saudações! Riviet! Adversários em 30 segundos. A sua espécie, eu destruí mais do que posso contar. O ajuste de contas está próximo. A mim! Agrupem-se aqui! 5, 4, 3, 2, 1. Agrupem-se comigo! Os adversários não ocuparam. Ah! Ah! Ah!
Em cima, maluco. Soldado 76 se apresentando para o serviço. Isso ainda não. Agora eu vou estar. Nossa, isso aqui. Não se preocupem, amigos. Eu serei o seu escudo. Ih, cara, tá cego, maluco. Bora, moço. Aumenta o ataque do cara. Aumenta o ataque do cara, moço. Sem a queda do martelo!
Caralho. Faltam 60 segundos. Pura. Isso ainda não. Não sou mais ninguém. Porra, gente. A carga chegou ao ponto de abate duplo. Precisamos de uma Mercy aí, cara. Mercy. Porra, caralho! Você não tá vendo o cara não, cara? Herói! Ainda vivo! Pode curar? Alguém pode curar? Um soldado aí, pode botar a cura aí também, cara, pra ajudar. Boa, garoto. Prepare-se para atacar. Selecione o seu herói. A imaginação é a essência da descoberta. Acompanhe-se aqui! Essas crianças de hoje em dia, e suas músicas eletrônicas, vocês deviam ouvir os clássicos como Hasselhoff. Eu jogo pra ganhar! Começa em 30 segundos. Vou bater um novo recorde! Oi. Acompanhe-se! Entendido. Ninja
tô vendo meu nome escrito no objetivo. Operacional restaurado. Estou transportando a carga. Isotópico pronto para ser ativado. A carga chegou ao ponto de controle. Pontuação final. 3-2.
Valeu. Vitória. Jogada da partida. Excelente!